tudo que você sabe sobre o Papai Noel não passa de um migué. Mas Didi, era sonho mesmo, né? Porque titular, de quando no meu sonho tu era reserva. Mas já forçou também. Quer sonhar igual agora? Ah, segura, titular. Só no teu sonho mesmo. Mas é um migué dos bons. Vamos, menino, porra, sacou, me cara! Como é que eu vou empurrar com o papo, tamo dentro? Vamos, tem que chegar lá logo, meu, vamos, bora! Ah, então desce pra ajudar também! Bora, bora, eu pro seu chefe, empurra essa coisa, bora! Vamos! Um especial de Natal da sua série favorita. E perseverar para todo sempre. O que já foi, o que vier, vai vir. Bom, acho que é isso, né? Enquanto estamos dando migué sobre a terceira temporada... Em 2022 a terceira temporada vai sair! Assista nesta quinta, dia 23 de dezembro, às 19 horas. Boleto! Boleto! Boleto também! Boleto! Tudo boleto! Ah não, tem um aqui! Ah não, tem uma correspondência aqui, é uma carta de alguém. Tá pro senhor aí. Calor! Tá louco? Boleto, só boleto, homem, só conta, homem. Sei bem como é que é, né? É difícil, né, seu Paulinho? Um migué de Natal jamais visto na televisão e na internet. Olha, o pior lugar pra se esconder, hein? Cheio de marando baixo aí, que perigo. Que barulho é esse, cara? Credo! Grisado, eu vi um duende, grisado. Vocês não vão acreditar, um duende. Paulinho, velho! Migué Série Especial de Natal. E você, vai vir também? Uma série original, O Boleiro.